Hoje eu vou falar de um dos assuntos favoritos de vocês aqui no canal, que é o design de lettering. Porque eu vou te ensinar a criar uma composição de lettering muito linda e totalmente vetorial no Illustrator. Eu sou Gabi Ferraz e você está no Vetoriza Aí. Então vamos lá, galera. Essa é a arte que a gente vai fazer hoje, a composição de lettering, com esse ditado muito brasileiro que a gente tem que lembrar todo dia quando acorda, que é o camarão que dorme, a onda leva. Então não durma no ponto, vamos começar o trabalho pelo rascunho. Eu gosto de rascunhar à mão os meus desenhos e os trabalhos de lettering que eu faço, mas você pode rascunhar também no Photoshop se você quiser, ou de repente até dentro do próprio Illustrator se você estiver trabalhando com a ferramenta da tablet, a canetinha da tablet. Escaneei essa imagem, tirei uma foto na verdade com o meu celular, vim aqui em arquivo, inserir e coloquei aqui dentro numa camada que eu chamei de base. Essa camada tem uma característica interessante, eu vou clicar duas vezes ao lado dela, não em cima do nome, tá? Aqui no espaço vazio. E vai se abrir essa caixa com opções de camada e eu tornei essa camada uma camada de modelo. Vou desmarcar essa opção e dar ok para te mostrar como que essa foto é realmente. E se você estiver vetorizando um desenho ou qualquer outra coisa, né, que você fotografou para vetorizar, agride um pouco os olhos você ter isso daqui tão presente. Então eu recomendo que você transforme essas camadas aqui que são de base em modelo, porque ele vai esmaecer as fotos na porcentagem que você definir, que no meu caso aqui é 50%. Aproveitando aqui para fazer um jabá de leve no meu curso Illustrator Like a Boss, que tá com as matrículas abertas. Eu tenho um módulo totalmente dedicado ao painel de camadas. Eu te ensino tudo sobre as camadas, coisas que você não sabe, mas que podem facilitar e muito a sua vida, como essa dica da camada de modelo. Se você quiser participar, as inscrições vão se encerrar em breve. Eu vou colocar o link aqui na descrição e também tá aparecendo aí no vídeo. É só você clicar e garantir a sua vaga, tá bom? Voltando para o nosso tutorial, eu vou começar vetorizando as letras de camarão. E uma referência bem importante para esse tutorial de hoje é o trabalho do designer Jay Roder. O Jay Roder é uma referência pra gente nesse projeto. Diferente daquele lettering que a gente conhece, que é bem simétrico, que tem uma preocupação com a precisão muito grande, a proposta do trabalho do Jay Roder, que vai guiar o nosso trabalho de hoje, é você abraçar a sua imperfeição. Então ele faz esses projetos de lettering que são cheios de personalidade, cheios de charme, que abraçam o erro, abraçam a imperfeição, abraçam a assimetria, a falta de constância no tamanho e na largura das letras que ele desenha, e a gente vai seguir essa pegada, inclusive com esse enriquecimento de textura que ele usa, tá? Então é uma referência direta, recomendo, o site dele é jroder.com, como tá aparecendo aqui. Então voltando aqui pro Illustrator, e tendo essa premissa de que a gente vai trabalhar com uma coisa imperfeita, eu vou selecionar o preto pro contorno e vou usar a ferramenta caneta para começar a vetorizar as minhas letrinhas. Então eu vou começar pegando bem dessa pontinha aqui, vou dar Alt para poder quebrar o vértice e vou começar a vetorizar com a Pen Tool. Sei que eu já falei do Like a Boss nesse vídeo, mas vou falar de novo, afinal de contas, daqui a pouco as matrículas vão se encerrar e você vai ficar triste porque você não comprou e ficou de fora da primeira turma. Mas também tem uma aula bem extensa no curso. Essa aula é dedicada a te ensinar a trabalhar com a Pen Tool. Essa primeira rodada que eu fiz ficou horrenda, né? Porque eu coloquei pontos demais. Então eu vou começar a tirar alguns pontos com a caneta que exclui pontos e vou trabalhar com as alças para colocar tudo no seu devido lugar, tá? Eu quero aqui que nessas pontinhas a gente tenha uma barriguinha aqui acontecendo, ó. Então eu vou fazendo isso com todas as letras.
vetorizei o lettering de cima. Quero dar um destaque para esse lettering aqui, o Que Dorme, que foi feito usando a ferramenta Pincel Irregular. O atalho para ela é o Shift B. E o que essa ferramenta faz é, ela age como um pincel, mas ela desenha objetos, em vez de desenhar traçados. E aí, na vibe de abraçar as imperfeições, eu usei o pincel para fazer as letras dessa forma aqui, tá? É um jeito legal. Tudo bem que eu girei, eu não desenhei a letra inclinada, porque dificulta demais, a gente não precisa fazer assim. Mas foi usando o pincel irregular. E aí, também usando o pincel irregular, eu fiz a palavra onda. E aí, eu engrossei o pincel usando os colchetes do teclado e em seguida escrevi onda. Lembrando que eu trabalho com a mesa digitalizadora, mesmo não saindo perfeito de primeira, eu precisei fazer algumas vezes, mas trabalhar com a tablet facilita demais. Eu acho que é praticamente impossível alguém conseguir fazer uma coisa tão fluida assim com o mouse. Se você consegue, comenta aqui pra gente. Então, esse aqui foi feito com um pincel irregular e o legal dessa ferramenta é que ele já solda as formas para você, as formas que estão fisicamente conectadas. Agora vamos para a palavra leva. Essa palavra eu também fiz usando a Pen Tool. E aí fiz uma coisa quase como se fosse um recorte de papel, como se você estivesse fazendo letras com um papel colorido sendo recortado, sabe? Bem irregular, bem tortinho. Então, se você quer, se você sonha em trabalhar com lettering, mas você fica intimidado porque você já tentou usar a Pen Tool e não conseguiu, porque realmente é bem difícil vetorizar lettering e ficar bom, aquele lettering clássico que a gente vê aí comercialmente, saiba que tem pessoas legais, muito talentosas, que produzem um trabalho incrível, como o Jay Roder, que atuam nesse nicho de abraçar a imperfeição, abraçar o caos. Para as letras que são vazadas, como o A, você precisa fazer o buraquinho, selecionar o buraco e a letra em si e, usando o painel Pathfinder, mandar menos frente, tá? Que aí ele vai ficar vazado. Pra gente vetorizar o camarão, eu vetorizei usando a Pen Tool, mas você também pode desenhar usando o lápis por cima dele, o lápis do Illustrator. Então, vetorizei desse jeito aqui, botando aquelas pontinhas que machucam pra caramba o dedo. Comenta aqui se você já descascou camarão na sua vida. Eu já descasquei algumas vezes na vida, até porque camarão é comida cara, que a gente não pode comer todo fim de semana, mas isso aqui espeta bastante o dedo. Então, eu vetorizei usando a Pen Tool. E aí, eu quero dar um trucão aqui pra vocês. Eu tenho um tom de vermelho rosado. Vamos já botar o olhinho também, pra ficar com cara de camarão. O olhinho é super fácil de fazer. Ferramenta elipse, faz uma bolinha preta, dá um Ctrl-C, Ctrl-F, e aí diminui essa bolinha e pinta de branco, porque o olhinho do camarão é bem brilhante, né? Aliás, aquela musiquinha, aquela cantiga infantil, olho de vidro, nariz de pica-pau, poti-poti, perna de pau, é um camarãozinho. Poti-poti é um camarão, então ele tem um olhinho de vidro mesmo. E aí, eu apliquei um contorno bem grosso, e aí eu vou voltar aqui pro camarãozinho que já tá pronto. Vamos habilitar as camadas pra gente poder olhar pro camarão. Eu usei um recurso, um macete, pra gente fazer o contorno ficar irregular dessa forma, tá vendo? Aqui embaixo, ó, na parte de baixo da cabeça do camarão, aqui ao longo do corpo dele também, ó, tá vendo? Eu usei um segredinho pra gente conseguir essa estética bem irregular, que conversa com a linguagem que a gente tá usando na tipografia. E eu vou compartilhar o vídeo dessa parte do processo na nossa comunidade dos alunos do Illustrator Like a Boss. Então, se você é aluno, aguarda, porque essa semana ainda eu vou compartilhar na nossa comunidade. E se você ainda não é aluno, o que é que você tá esperando? Além de todos os benefícios do curso, você vai ter acesso periódico a alguns conteúdos que são exclusivos só para os alunos. Então, eu vou encerrar esse tutorial mais uma vez, te convidando para conferir o nosso curso. O link tá aqui na descrição desse vídeo. E jogando umas texturinhas em cima, são umas texturinhas, umas sujeirinhas em vetor, sujeirinhas azuis da cor do fundo e sujeirinhas brancas só na palavra onda, para parecer que é um splash
de água do mar. Você gosta de lettering? Você sabia fazer lettering em vetor? Deixa aqui embaixo um comentário me contando a sua história e se você aprendeu alguma coisa nova com esse vídeo. E pode deixar também alguma sugestão de tema que você tenha, afinal de contas a gente sempre pega as ideias que vocês deixam aqui para criar novos tutoriais. Eu vou ficando por aqui, um beijo e até a próxima. Tchau!